5, 4, 3, 2, 1, vai! Esquerda 6, abre sobre alto. E direita 6, longa sobre alto. E esquerda 6, e direita 6, longa. Abre sobre alto, 50, esquerda 4. E não cortar, direita 3, longa, sobre alto. Manter a direita, sobre 40, esquerda 3. E direita 2, muito longa, após junção. Abre, 30. Direita 3, 30. Cortar, esquerda 4, sobre alto. Pelo meio sobre 150, cautela, esquerda 4 sobre alto estreito. 30, manter pelo meio sobre alto, 50, esquerda 5. E direita 6, 30. Direita 6, abre, mantém pelo meio sobre alto e mantém a direita e esquerda 4, 150. Direita 4 e esquerda 6, lenta, 30, curva escondida, direita 1. Abre, 100, curva escondida, esquerda 90 graus. Sessenta, curva esquerda 1, abre para 3, longa. 2, 80, virar direita 1, longo, sobre junção dupla. 6, longa, fecha, virar gancho aberto à esquerda. 6, sobre alto, longo, 30. Esquerda 6 e curva direita 4, 40. Direita 6 sobre alto, devagar, 50. Esquerda gancho bem fechado. 30. Direita 4 longa, abre, 90. Esquerda 4 longa, fecha, 200. Esquerda flat sobre alto após junção, 200. Curva lenta escondida, direita 1. E esquerda 5 longa, abre e alto. E esquerda 6, 50. Salto, direita 4 longa. 80. Alto e esquerda 6 longa, fecha para 4. Para manter pelo meio sobre salto, 80, curva direita 3. 100, curva escondida, esquerda 4 estreita sobre alto, salto, abre longa. Esquerda 6, sobre salto duplo e direita 5, cortar. Manter a esquerda sobre alto e manter pelo meio sobre alto, 50, sobre chegada, cortar, esquerda 6 longa e parar.